Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Uma cabeleireira e um pescador foram assassinados de ontem para hoje aqui na capital. A polícia investiga os casos. A cabeleireira Érica Dias foi assassinada com 7 tiros por volta das 6h30 da noite dentro do salão dela no bairro Colônia Oliveira Machado. Segundo a polícia, a vítima estava com uma irmã que ouviu a frase "Não faz isso, por favor." Foi quando os disparos começaram. Aí a irmã da Érica fechou a porta com medo e se escondeu debaixo da cama. Tinha acabado de fazer um cabelo, o sogro dela ia para a igreja, ele sentou ali. Aí, entre aquela planta e o poste, né, os caras entraram correndo. De acordo com a polícia, os homens invadiram o salão e fizeram 7 disparos contra a Érica. O celular dela não foi encontrado no local, o que a polícia pode trabalhar ainda numa hipótese de latrocínio e roubo seguido de morte. Mas a polícia acredita que o crime tenha sido uma execução. É que há 5 meses o esposo da vítima foi morto enquanto ele inaugurava uma pizzaria no Educandos, também na zona sul da capital. Houve uma morte no passado e uma morte agora, na noite passada. É um fato que chama a atenção, então não podemos descartar. Então vamos acrescentar mais essa linha investigativa dentro das outras traçadas no decorrer do inquérito policial, para lá na frente ver, com os depoimentos, com os elementos constantes nos autos, qual a melhor linha a se seguir dentro do processo investigativo. Já por volta das 10h30 da noite, no São José, na zona leste de Manaus, um pescador morreu em um campo de futebol. Paulo Tavares da Silva, de 22 anos, foi arrastado por um bando de dentro de um bar até o campo. Depois dos disparos, os suspeitos fugiram a pé. Costumo falar como tríade da morte, em razão dos fatos levantados no local, apontarem para que no sentido de haver aquela uma dívida com o tráfico, etc. Então, quando se fala em tríade da morte, é aquela relação droga, dívida e homicídio. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga ambos os casos. A polícia apresentou hoje 2 homens que participaram nessa segunda de um assalto com refém a uma empresa de despacho de veículos na zona centro-sul. Um deles participou da chacina no presídio no início deste ano. O mandante do assalto foi Rodrigo dos Santos, conhecido como Gugu, mas ele foi baleado e morreu no local. A polícia apresentou hoje Ismar Klinge de Cavalcante Pantoja, de 26 anos, e Robson Castro dos Santos, de 33. Iremos juntar laudos técnicos e, logicamente, iremos buscar também a participação de outras pessoas. Quem deu a informação e se tem outras pessoas que deram qualquer forma de proteção. Enfim, nós estamos na fase inicial de investigação. Tudo aconteceu na tarde dessa segunda. 3 homens invadiram esta empresa de serviços de despachante na Avenida Efigênio Salles, zona centro-sul da cidade. No local tinham 6 funcionários. Uma mulher foi feita refém. A negociação demorou mais de 1 hora. A desenvoltura do policial que chegou no local, ela foi tamanha que ele conseguiu rapidamente, porque 1 hora e meia é uma situação, pode ser considerada rápido, solucionar a situação. Segundo a polícia, a quadrilha já era investigada há algum tempo e nesse mesmo dia, antes deles assaltarem essa empresa, eles já tinham cometido 2 assaltos no Parque das Laranjeiras, zona centro-sul de Manaus. Ismar já responde a 3 processos por roubo e cumprir a pena no Compage, no semiaberto. David tem 10 passagens pela polícia por roubo e homicídios. Ele estava em liberdade há 1 mês e meio e participou da chacina no início do ano no presídio. Um deles responde a 10 processos de roubo, homicídios, são de alta periculosidade. Inclusive, um desses homicídios aí, ele matou por causa de uma dívida, um contrato que ele fez com uma pessoa de errado, ele deu uma facada no coração. É importante ressaltar que ele participou daquela chacina que teve no sistema prisional e ele matou uma pessoa conhecida como PC. Só porque ele, segundo ele, se sentia oprimido. Com os homens foram encontradas 3 armas. 2 delas eram de policiais civis. 2 foram identificadas como sendo de policiais. Um roubo que teve no mês passado de um perito aposentado, levaram a arma dele e estava na posse do Rodrigo, que morreu. E também a outra foi uma investigadora da Polícia Civil que teve a sua arma furtada.
A polícia ainda encontrou um carro que foi roubado pelo grupo no mesmo dia, na zona norte da cidade. Câmeras de segurança do local vão ajudar nas investigações. Os dois vão responder por roubo majorado e associação criminosa. Agora o esporte, o Iranduba se desfez e agora as meninas que ficaram se dedicam ao futebol de salão. Elas estão na Copa Brasil. Mira na cesta de basquete e lá vai. Pontaria não é lá muito forte do preparador físico e agora técnico. Mas o basquete é só uma brincadeira mesmo. O negócio aqui é outro e disso ele é bom. Num clima leve, sem muita cobrança, um bate-bola, um sorriso aqui, outro ali, elas treinam futsal. Eu perguntei pra Mona Lisa se tinha muita diferença. E o que ela respondeu? Como eu e as meninas viemos do futsal, então a gente consegue conciliar as duas coisas. O Hulk da Amazônia está na Copa do Brasil de futsal feminino. As meninas já se classificaram para as semifinais e na quinta-feira começam a brigar por uma vaga na final. A Mona Lisa diz que o time tem muita chance de vencer. A gente está trabalhando forte para isso. E a gente vai entrar para brigar por essa final aí, vai ser um bom jogo. É o que o técnico também diz. Ele sentiu um pouco a saída das outras jogadoras, mas já está tudo certo. A gente está trabalhando justamente para isso, para tentar chegar a essa final e buscar um título pelo menos para salvar a temporada. Algumas meninas estão emprestadas para o Corinthians, outras foram para a seleção brasileira e tem aquelas que encerraram o contrato mesmo. Bom, mas agora a bola é outra, na quadra e o desafio mais novo do que nunca. Quinta-feira tem Iranduba e Unifor de Fortaleza na Arena Amadeu Teixeira. E agora você vai conhecer dois atletas mirins que se destacam em esportes diferentes. Eles já são chamados de meninos prodígios. A bola até parece grande para ele, mas o que prevalece é o talento do menino. Alguns minutos de luta, vem a finalização. O jiu-jitsu é a paixão de Rodrigo. Essas são histórias de meninos prodígios. O gol mais bonito da vida do Guilherme ainda está na memória do garoto. Na hora meu colega Heitor tocou a bola pra mim, aí eu escorreguei e bati por cima do goleiro. Golaço. Nossa. Ele só tem 8 anos de idade. E aqui está parte das conquistas do Guilherme. Ele, assim como toda esta criançada, sonha em ser jogador de futebol. E o menino tem ido tão bem que, inclusive, já chamou a atenção de um grande clube brasileiro. O convite surgiu a partir de um torneio que teve no SESI, né? Ele foi bem, fez uma partida pelo Esporte Clube Baixada Fluminense contra o time do Flamengo e por sinal, foi convidado lá para fazer uma semana de avaliação lá no clube, né? Foi uma semana bem proveitosa, a gente cria aí uns sonhos, né? Cria expectativas, aí vamos ver, conforme a vontade de Deus, o que pode dar certo pra gente. O Guilherme é um talento descoberto em um campeonato de bairro pelo Jorginho, mas é preciso ter calma com o garoto. Ele já tem um talento, né? Mas com os trabalhos de fundamentos aqui na escolinha, né? De iniciação, ele vai ter uma progressão, né? Ah, mas o Guilherme tá só na dele, treinando e na expectativa. Se amanhã o Flamengo ligar dizendo que você tem que ir. Aí eu vou. Não vai ter jeito. Não vai ter jeito, não tem como escapar, eu vou. Outro talento daqui do estado é o pequeno Rodrigo, de 5 anos. O garoto faz jiu-jitsu há menos de um ano, mas já tem títulos. O último foi o amazonense e ele conta como foi a última luta que o levou à vitória. Ele era rápido, mas ele me derrubou um pouco, mas ainda bem que eu consegui essa medalha. Qual foi o golpe que você teve que dar nele para conseguir? Finalizar nas costas. E foi assim mesmo, viu? Essa capacidade de conseguir golpes difíceis tem deixado o professor dele impressionado. No amazonense ele ganhou do adversário dele numa posição que é quase mais adulto que faz. Ele foi para as costas, pegada pelas costas e deu uma pegada aqui na gola, arco e flecha, que é pegando na gola e pegando na perna.
né? E as quedas dele, que ele tem facilidade em derrubar. A mãe do menino nem se surpreende, ela sempre soube que ele levava jeito para coisa. Em casa ele sempre foi muito ativo, sempre gostou de lutar, sempre demonstrou, desde pequenininho mesmo. O pequeno Rodrigo tem um sonho. Quero ser campeão mundial. E a mãe dele compartilha desse desejo. Ah, eu sonho ele ver no mundial, muito, fico muito emocionada até. Legal. Sonho ver ele aí vestindo a camisa da seleção brasileira, né? Lutando pelo Brasil. É, sim. Sonho, sim, ver ele no campeonato mundial, representando nosso país, nosso Amazonas também. Bem, então não há o que dizer, a não ser desejar boa sorte aos garotos. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.